Sabemos que vai ser um jogo difícil. O Avaí é uma equipe boa, tá mostrando isso nos jogos. Mas nós também, é uma ansiedade comum, mas com a cabeça bem tranquila. Não podemos deixar a ansiedade atrapalhar. Foi nítido, né? O Rogério mesmo falou depois na entrevista. As viagens são muito longas, jogos muito em seguidos, isso